Edição de 2023 da Corrida Sempre Mulher Avenida da Liberdade. Cerca de 12 mil mulheres, mas também muitos homens, voltaram a pintar de rosa o coração de Lisboa para esta prova de 5 km, com partida e chegada na Praça dos Restauradores. Manhã de atletismo solidário, em nome da Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Cancro da Mama. Momento de aquecimento, quem veio, gostou. Bom dia, eu estou aqui porque eu e os meus amigos estamos aqui porque consideramos muito importante a causa do cancro da mama. Afeta milhões de pessoas, sejam homens, sejam mulheres, embora a corrida se chame sempre mulher. Olá, somos um grupo de amigas, viemos participar nesta causa, que é muito importante para todas as mulheres, seja ela a todos os níveis, mas é muito importante esta causa. É preciso um bom aquecimento. É uma caminhada solidária, adoro, um dia diferente, divertido, em conjunto com amigas, não podia ser melhor. Estou a participar porque eu gosto de caminhar e também pela causa, que é muito nobre, o cancro da mama, e isso é muito importante, eu acho espetacular. É isso. Corrida Sempre Mulher, já sabe, duas edições ao longo do ano, Avenida da Liberdade e também Parque das Nações. Aqui acompanhamos a edição da Avenida da Liberdade. Nesta edição foram angariados nada mais nada menos do que 117.589 euros para o trabalho que é desenvolvido pela Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Cancro da Mama. Aqui o momento em que as diversas individualidades presentes apresentam o cheque às participantes nesta edição. 12 mil participantes, mas já se sabe, na frente temos também caráter competitivo para esta distância de 5 km e está tudo pronto para a partida. Corrida Sempre Mulher, que retoma essa tradição de se realizar duas vezes por ano, acabou por ser interrompida a tradição e a prova na sua continuidade graças à pandemia gerada pelo Covid-19, regresso das provas o ano passado e, portanto, agora é a continuação daquilo que esperamos sempre vir a envolver largas mulheres na luta contra o cancro da mama e especialmente na vertente da respectiva prevenção. Tudo em tom de rosa velho, diríamos assim, procurava-se uma sucessora da vencedora em novembro de 2022, a Miriam Martins, que tinha sucedido a Ana Mafalda Ferreira, uma das clássicas atletas dentro desta prova. Distingue-se logo à partida pela altura Joana Ogura, da inverso, e é verdade, atleta com raízes japonesas, muito jovem ainda, nascida em fevereiro de 1999. Depois ia desfilando o largo pelotão à saída da Praça dos Restauradores, a parte mais difícil da competição, que é aquela que leva a uma subida até ao Marquês de Pombal, como foi referenciado por outras atletas no final da própria competição. É sempre melhor ter a dificuldade à partida do que mais para diante. Primeiro plano para Luciana Diengo, angolana, e também para Catarina Borges, esta número 7 do 1 de dezembro de Queijas, que acabaria por dar um tombo bastante significativo na competição à medida que a prova foi avançando. Joana Ogura tomou o comando da competição, ela que é treinada por Sandra Teixeira, uma antiga e crónica vencedora desta Corrida Sempre Mulher. Sandra Teixeira foi ganhando várias edições a eito e era de facto uma autêntica instituição nesta competição, vencendo pela primeira vez em novembro de 2013 e depois mais três vezes de seguida, a última das quais em outubro de 2017. No entanto, Ana Mafalda Ferreira ainda conseguiu superar Sandra Teixeira, vencendo por sete vezes, a última das quais em abril de 2022. E na reportagem, oportunidade agora para escutarmos Lúcia Alves, a Presidente da Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Cancro da Mama, que conta-nos a importância destas Corridas Sempre Mulher, que acontecem duas vezes ao ano. Nunca esquecer, prevenção e rastreio como mensagens essenciais. Isto é extremamente importante. Eu diria que temos duas vertentes em relação a estes eventos. O primeiro, que é o divulgar, não só a associação, mas alertar para a importância do diagnóstico, da prevenção e do tratamento do cancro da mama. Portanto, e isto é também uma corrida, mas simultaneamente pretende alertar para esta importância. Não, um cancro não tem que ser um diagnóstico mau de todo, não é bom, mas há tratamento.
tratamento e cada vez mais, e quanto mais cedo for a sua detecção e o início do tratamento, melhor. Portanto, temos sempre esta vantagem. Portanto, estas corridas, estes eventos têm sempre esta vertente formativa e informativa. Por outro lado, é importante também porque os tratamentos da associação são gratuitos para as mulheres com câncer da mama e, portanto, nós somos uma IPSS, não temos fundos próprios e, portanto, é uma forma também de nos financiar para podermos oferecer às mulheres aquilo que elas necessitam e que a gente possa ajudar. Já agora, aproveito também, não é só para as mulheres, não é? Porque a outra questão, e eu já me esqueci disto e já me chamaram a atenção, alguém que estava a correr, porque o homem também tem câncer da mama, embora seja numa percentagem muito inferior, também tem. Com um alerta que é, o homem, como acha que não tem câncer da mama, muitas vezes não se preocupa tanto quando tem queixas e, portanto, quando é detectado, às vezes já estamos numa fase muito mais avançada do que aquilo que seria o ideal para fazer o seu tratamento. Portanto, é importante também os homens terem atenção e estarem alertos para o seu corpo e para as alterações que passam a ocorrer. Corrida Sempre Mulher, Avenida da Liberdade, aqui com a presença também na prova de Carlos Moedas, o presidente da Câmara Municipal de Lisboa, também a fazer estes 5 km. 12 mil mulheres, mas também muitos homens, em nome da causa da Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Câncer da Mama. Manhã de atletismo solidário, onde foram angariados mais de 117 mil euros para a instituição. E regressamos à frente. Nesta frente, Joana Augura tinha uma vantagem dilatada, uma vantagem que já orçava por meio minuto sobre a sua imediata. Joana, que baseou a sua atuação em pista no ano de 2022 nas provas clássicas de 400 e 800 metros, 59-98 nos 400 metros em Lisboa a 1 de maio, 2:17:33 na distância dupla em Lisboa também a 29 de maio, as suas melhores marcas para a temporada, a fazer aqui obviamente uma distância bastante mais longa, ela que é uma atleta de facto muito grande e bastante pesada para fundista, diga-se de passagem. Na perseguição estavam Luciana Viengo, de Angola, de cor púrpura, e Catarina Pereira Lourenço, estava aqui a correr por uma empresa muito conhecida, portanto fazer isso, dado que estava numa prova popular, ela que vem de interessantes prestações recentes. Depois, mais para trás, tínhamos Beatriz Cruz, com o número 369, Diana Sousa vinha na perseguição à Beatriz Cruz, os lugares iam ficando praticamente todos decididos com antecipação, neste regresso ao Marquês de Pombal, à exceção, por estes momentos, das posições 2 e 3. Depois, um pouco mais para trás, encontrava-se a Diana Sousa, que estava, em todo caso, com vantagem sobre Rita Bacelar e sobre Rita Henrique nesta disputa pelo quinto lugar, resultado praticamente fechado quando passamos em frente a uma icónica empresa portuguesa, no lugar das Picoas, e, entretanto, na frente, a Catarina Pereira Lourenço acabaria por ser largada pela Luciana Viengo. Catarina Pereira Lourenço, que foi segunda recentemente na meia-maratona de Torres Vedras, com 88 minutos e 32 segundos, e esteve na Maratona de Sevilha cumprindo um desejo que ela formulou numa antiga edição da Corrida Sempre Mulher. Ela disse que queria estar em Sevilha em fevereiro de 2023, esteve mesmo, acabando a maratona dessa capital da Andaluzia em 3 horas, 6 minutos e 41 segundos, um bom tempo para ela, depois de ter sido quinta na meia-maratona de Cascais, ainda dentro desse mês de fevereiro. Ela via não demasiado longe a Luciana Viengo, mas a angolana ia mantendo a pressão para garantir a segunda posição. A angolana, nascida em 23 de dezembro de 1990. Ela que estava também aqui em representação do 1 de dezembro de Queijas e tinha tido um percurso curioso, na verdade, tanto quanto se saiba, porque esteve muito ativa entre os anos 2013 e 2014, a começar também a partir de 2010, quando fez 36 minutos e 49 segundos na estrada nos 10 km, mas depois uma grande paragem em termos de resultados e um regresso precisamente no ano passado, na meia-maratona de Lisboa, 8 de maio, onde alcançou a 18ª posição, com 92 minutos e 32 segundos, entretanto, longe do seu recorde pessoal. Corrida Sempre Mulher, Avenida da Liberdade, oportunidade para regressarmos aqui à zona VIP da competição para escutarmos alguns dos patrocinadores que permitem o desenvolvimento da prova.
É uma iniciativa que nós apadrinhamos já há muitos anos. O tema do cancro da mama na mulher é muito, muito relevante, é uma das principais causas da morte. Todas estas iniciativas que permitem criar awareness, esperar, divulgar esta situação e se aposta na prevenção, é fundamental, porque claramente se fizer a prevenção, certamente que os impactos, se houver essa situação, serão muito menores e podem ser vividos de outra forma. E portanto a assinatura Médis Faz Bem à Saúde, tem que estar envolvido nestes temas. É um prazer estar aqui, é uma honra estar num evento que está muito alinhado com a nossa identidade empresarial, onde a sustentabilidade e a inclusão são dois vetores essenciais. Isso é uma honra, um prazer, e foi com muito orgulho que estivemos hoje aqui. E o nosso... Iberdrola vem trazer ainda mais chama a este evento. Sim, mais chama e mais energia a esta, uma iniciativa social, de responsabilidade social. Muito obrigado. E isto é um evento que só por si só já move muita gente, para além de ser de muitas mulheres, também os homens estão presentes. E é um mundo rosa, e o nosso mundo Coconut é rosa e o mundo desta causa é um mundo rosa. E acho que só poderias mesmo estar cá e fazer parte deste grande evento. E vamos então para o fecho da vertente competitiva de 5 km. Joana Moura, completamente isolada, ela que tinha sido terceira em abril de 2022, segunda em novembro do mesmo ano, do ano passado, e agora assumindo um lugar importante para terminar como vencedora. Entretanto, tinha sido segunda na corrida Festas de Louros, 17 de julho, e sétima na corrida Mulher e a Vida em Lisboa, a 5 de junho. Portanto, uma boa campanha de Joana Moura, finalmente com a recompensa do triunfo nesta corrida Sempre Mulher, fechado com o tempo de 18 minutos e 50 segundos. Para ela, um bom resultado. Para uma atleta que efetivamente continua especializada em distâncias bastante mais curtas. O segundo lugar viria mesmo para a angolana Luciana Viengo, neste regresso à capital portuguesa em termos competitivos. Luciana terminou com 19 minutos e 24 segundos, portanto a pouco mais de meio minuto da vencedora. Para a angolana espera-se tratar-se de um período de retoma de atividade a alto nível. Ela que tinha feito 83 minutos e 55 segundos em Luanda a 7 de setembro de 2014 como seu ainda válido recorde pessoal na meia maratona, a garantir aqui a segunda posição. O terceiro lugar viria para Catarina Lourenço, a atleta nascida em 1978, fechou esta prova com o tempo final de 20 minutos e 4 segundos, bastante satisfeita e a um bom ritmo nesta fase terminal. Beatriz Cruz iria alcançar a quarta posição, fechando com o tempo de 20 minutos e 27 segundos. Depois, para fechar as 5 primeiras, Diana Sousa conseguiu manter-se adiante de Rita Bacelar, outra atleta do 1 de dezembro de Queijas. Diana viria a finalizar com 20 minutos e 55 segundos nessa quinta posição. Correu muito bem, eu não estava à espera deste resultado. Eu no ano passado tinha feito cerca de 50 segundos pior do que este tempo, portanto consegui bater o meu recorde pessoal por muito e estou muito feliz. E chegou aqui destacada, portanto fez uma corrida rápida. Sim, comecei logo ali na subida a aumentar o ritmo, porque sabia que se não aumentasse na subida, depois na descida era muito difícil já recuperar o perdido. E o que é que achou de ver tanta gente mais uma vez aqui em Lisboa, no coração de Lisboa? Foi fantástico ali na descida, as mulheres todas a apoiarem, mas que me incitaram ali a baixar 30 segundos do meu tempo, porque realmente era muita força e eu agradeço muito isso. E em relação à causa que se vive aqui nesta corrida da mulher, o que acha desta causa? Sim, eu tenho uma amiga, mãe de um amigo que está a sofrer de cancro da mama neste momento, e também pensei nela e desejo-lhe muita força e a todas as mulheres que estão a passar por isso, porque não é fácil. Foi boa prova, são 5 km. E 5 km foi tão rápido, mas deu para ficar em segundo lugar, esse é o objetivo. Foi uma corrida muito rápida, a primeira, a Joana chegou muito rápida. Sim, chegou tão rápida, mas deu para seguir. O importante é estar no pódio, em segundo lugar. Vamos treinar mais para ver se o próximo pódio, o primeiro lugar, esse é o objetivo de todo atleta. E o que é que achou deste percurso aqui nas ruas de Lisboa, no centro de Lisboa? Eu achei bom percurso, para já, eu gostei mesmo, é a primeira vez que eu faço esse percurso, mas foi bom percurso. Houve um pouquinho de subida, o clima está estável também, e para um atleta que treina, qualquer percurso, não vamos conseguir lidar com qualquer percurso que aparecer, basta treinar. Esta corrida Sempre Mulher tem um objetivo, que é alertar para a luta contra o cancro da mama, o que é que acha? Eu achei bom
e é uma palestra boa para nós mulheres, e é uma doença que está a matar a nível mundial. E eu acho que o governo deve haver mais palestra para nós mulheres, e houve boa participação para nós mulheres, que haja mais provas para o Dia da Mulher, e agradecer o mês da mulher está a terminar. E obrigada. Senti muito bem, foi a primeira vez que fiz esta prova. Quer dizer, já conhecia parte do percurso, porque já fiz a São Silvestre, portanto conheço a Avenida da Liberdade e sei que é dificílimo. Ainda assim, é melhor começar a fazer esta parte muito íngreme logo no início. Portanto, essa primeira parte foi dificílima, depois o regresso ali a partir ali dos 4 km é sempre a descer, e portanto a partir daí é muito boa e muito prazeroso, muito público nas ruas, que é ótimo. Ouvi muitas pessoas a gritarem o meu nome, porque o grupo do qual eu faço parte, Deloitte, trouxe 100 atletas entre corredoras e pessoas que vieram fazer a caminhada, portanto ouvi muitas vezes o meu nome, portanto foi espetacular. E o que é que achou desta corrida, que foi rápida? Foi uma corrida em termos de tempo rápida? Sim, 5 km fazem-se relativamente bem. Está um tempo ótimo para correr, está muito sol, está ótimo, mas senti muito bem, correu muito bem, acho eu. Na Corrida Sempre Mulher, o mais importante é alertar para o cancro da mama. O que acha desta mensagem? Não, acho brilhante o facto de fazer, terem esta iniciativa, e é espantoso conseguirem juntar tantos milhares de pessoas a lutar por esta causa. Portanto, acho que é um sucesso, acho que é de continuar, e acho que correu lindamente. Não sei exatamente quantas pessoas estão, mas talvez 10 mil, 11 mil. 12, portanto acho espetacular. Não é a primeira vez que faz este tipo de corridas, de competições, porque é que se dedica a elas? Não é a primeira vez, não, faço bastantes provas, faço mais provas do que devia na realidade, mas a verdade é que gosto muito da dinâmica das provas, gosto muito de ir melhorando tempos, e uma coisa que eu acho que é ótima na corrida é que podemos estar sempre a fazer melhor, ou a correr mais distância, ou a fazer melhores tempos. Portanto, não há na realidade uma meta que nós possamos alcançar, portanto podemos sempre melhorar em alguma coisa. Portanto, acho que é ótimo, eu adoro correr. E acompanhamos também o momento da chegada do Presidente da Câmara Municipal de Lisboa, Carlos Moedas, autarquia anfitriã da Corrida Sempre Mulher. Carlos Moedas, uma vez mais, a cumprir os 5 km. Nós na Câmara temos realmente como um dos pilares daquilo que são os nossos objetivos a área da saúde, na prevenção, no desporto. Exatamente, temos um vereador na área da saúde, na área do desporto, para poder exatamente estar no terreno, a ver desde as escolas secundárias, as universidades, como é que podemos praticar mais e estar do lado da prevenção. E depois, obviamente, aquilo que é o investimento na ciência, que é importantíssimo para o país, para a Europa, porque só a ciência é que nos pode trazer, de certa forma, não a cura, mas a capacidade de passar o cancro de uma doença que hoje mata para uma doença crónica. E é isso o grande objetivo hoje a nível europeu, com a grande missão para o cancro, que na altura como Comissário Europeu desenvolvi, e agora aqui em termos locais, a ajudar as associações, a ajudar associações como esta, ajudar aqueles que querem estar constantemente nesta luta. E essa luta também é uma luta de estarmos juntos, de estarmos aqui presentes, de Lisboa dizer presente. Eu é a terceira vez que estou aqui, é a terceira vez que faço estes 5 km com muito gosto, para dar o exemplo aos outros homens, mas dar também o exemplo àqueles que pensam que para fazer desporto é preciso ser atleta. Como vê, eu não sou atleta, consigo fazer. Portanto, se eu consigo fazer, todos conseguem. E portanto é nesse aspecto que é importante estarmos aqui hoje unidos com estas atletas, mas sobretudo a dar aquilo que eu acho que é a mensagem principal, é prevenção, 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 e depois a ciência, a ciência, a ciência, para conseguir tratar esta doença. E como é que viu 12 mil pessoas vestidas de cor-de-rosa aqui no centro de Lisboa, no coração de Lisboa? É absolutamente magnífico, é uma imagem única. Aqui realmente, quando nós olhamos para esta praça, olhar para estas mulheres, estes homens, e ver a praça cheia, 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 é absolutamente incrível que 12 mil pessoas se unam aqui para conseguir lutar contra o cancro. Eu acho que é uma lição enorme, não só dos lisboetas, porque tivemos aqui gente de todo o país, e portanto é um orgulho e um privilégio ser Presidente da Câmara. E já um balanço final com o organizador da competição, Luís Lopes, da Sports High Performance. É um balanço extraordinário, portanto esgotámos as inscrições, a adesão foi fantástica, temos que agradecer muito aos parceiros, aos patrocinadores da corrida. Sem eles não era possível fazer um evento desta grande dimensão.
as pessoas mobilizaram-se em força. Estamos a falar de uma causa muito importante e a corrida tem um papel muito importante em termos da prevenção do câncer da mama. É uma das grandes mensagens da corrida, portanto, o próprio modo da corrida este ano, mais do que uma corrida, uma grande causa, e foi um dia fabuloso. E assim vamos caminhando para o fecho de reportagem na edição de 2023 da Corrida Sempre Mulher, Avenida da Liberdade. 12 mil mulheres, mas também muitos homens, nesta manhã de atletismo solidário, em nome da Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Câncer da Mama. Quem veio, gostou. Bom dia! Bom dia! Foi espetacular! Façam desporto, cuidem da vossa saúde! Exatamente. Bom dia! Foi maravilhoso, o percurso é fantástico, foi pena estar tanto sol, que eu sou muito branca. Adeus! Foi uma ótima experiência e correu muito bem. Não, foram bons 5 km e é bom para manter as pessoas ativas. Foi uma ótima corrida, principalmente para duas das obesas hoje estar fazendo esse desafio. Está ótimo, 5 km. Olha, esta corrida foi um espetáculo, mais uma para a nossa coleção. Entre o grupo todo, estamos sempre animadas. Um bom dia para todas. Achei-a maravilhosa, foi ótima. Correu muito bem, gostei imenso. Foi um muito bom convívio, por uma boa causa. Está feito, bom ano a mais. Olá, bom dia, Portugal. Estamos muito animadas. Correu muito bem a nossa corrida, caminhada. Já tivemos todos os problemas e estamos aqui por nós, não só, mas pelas outras mulheres. Viva a mulher, viva o dia da corrida, viva este evento maravilhoso. Foi muito bom, obrigada. Obrigada, lá para cá. E assim o fecho desta manhã de atletismo solidário, em que foram angariados 117.589 € para a Associação Portuguesa de Apoio à Mulher com Câncer da Mama. Foi a corrida Sempre Mulher, Avenida da Liberdade.